Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base logística 2.0 e eu já comecei fazendo alterações aqui, né? Porque eu tava jogando de uma maneira que, né, tava errado. O que acontece? Quando lançou o update, né, desse dos foguetes aqui, da plataforma de foguete e tudo mais, a primeira coisa que você podia construir era só o motor. Mas agora não é mais, tá? Agora você pode começar com qualquer módulo. Tá vendo? O jogo permite que você comece com qualquer módulo. Então foi por isso que eu comecei com o motor, tá? E fora isso, outro detalhe, eu já tirei os fios daqui, mas as baterias elas estão interligadas aqui, ó. Não precisa passar o fio em todas, igual eu tinha feito. Eita, peraí, deixa eu conectar aqui de volta que tá. É que tá aqui. Então eu vou economizar muito o material, né, fazendo isso aqui. Conecta aqui e vou passar esse fio até aqui por enquanto. Aí nada aqui vai quebrar, né? E as baterias aqui elas vão estar todas conectadas umas com as outras. Então, se eu conectar esse fio aqui já agora, assim, as baterias já começam já a carregar. Essas todas aqui de baixo, né, já começa a entrar na rede também. Como bateria não carrega bateria, então ela só vai ser carregada, né, com o painel solar, né? Pelo menos por enquanto, até a gente fazer as próximas alterações aí na parte energética da nossa base. Mas energia, vocês viram que não é mais problema, né? Tem muita energia aqui. Por enquanto eu tô com uma, duas, três, quatro, cinco torres. E ainda vou fazer mais três. Provavelmente a distribuição disso aqui eu vou fazer aqui no meio. Esse telescópio eu não preciso mais. Então eu vou desmontar esse telescópio. E eu provavelmente vou fazer uma distribuição aqui no meio dessa energia, né? Com os módulos de energia wireless. Mas eu ainda não decidi direito o que eu vou fazer, mas provavelmente eu vou usar paredes de fundo aqui. Provavelmente eu vou usar paredes de fundo. Os módulos. Eles são, deixa eu ver, eles vão distribuir para toda a base. A bateria, se não me engano, ela tem 3 de altura, né? Então a altura mínima vai ser 3. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou passar andaimes aqui. Se a altura é 3, então eu vou passar andaimes em 2, que aí não me atrapalha. Então andaime aqui. E aí vai ser o bloco aqui, né? Aí andaime aqui. E tá acabando meu cobre. Começar a trazer material de outro asteroide. E aí andaime aqui, aqui. E aí usa a blueprint que ela tá aí para isso, né? Ou ela não tá copiando andaime? Quer ver? Ah, é claro, ela não tá copiando andaime. Ela nunca copiou, Marcelo. Por que que você tá reclamando? Parece que os desenvolvedores dos mods são tretados, né? Esses dois, que nunca copiou os andaimes. Ok, não vou gastar todo o meu ferro assim não. Então, vou construir essa parte aqui e depois eu vou desfazer, tá? Esse monte de andaime aqui eu tenho que desfazer. Inclusive esses daqui eu tenho que quebrar. Ó. Esses aqui eu não preciso deles, tá muito alto isso aqui, ó. Esses daqui, ó, já posso quebrar para voltar esse material. Eu só preciso de andaime até essa altura aqui, pelo menos por enquanto. Acho que no máximo até aqui vai o andaime. Ó. Essas três aqui para cima aqui são demais. Aí eles conseguem andar por aqui e quebrar. Bom, beleza. Vamos continuar aqui com a nossa parte energética. Construir aqui o cabo, ver se está carregando. Ó, um joule. Aí, tá carregando, tá vendo? Todas carregam por igual até lá embaixo, ó. Então, eu vou fazer provavelmente não nessa base aqui, mas numa próxima base, se eles manterem esse esquema aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar lá embaixo, eu vou pegar aqui embaixo, aqui nessa reta aqui, tirando a parte do neutrônio aqui, por exemplo, aqui, ó. Vou pegar daqui de baixo aqui. Vou fazer uma plataforma de foguete aqui embaixo aqui e vou subir bateria até o espaço, mano. Até aqui, até onde der. Vou subir com bateria dos dois lados. E aí eu só vou colocar transformadores, né? Do lado das baterias aqui, eu só vou colocar transformadores e colocar os painéis solares lá em cima para carregar. Tá bem roubado. Bem roubado. Tá? A palavra é essa, roubadíssimo. Bom, vamos lá, continuar aqui com a nossa parte energética. Eu tenho atualmente 172 kg de hidrogênio por bloco aqui armazenado, né? E eu preciso começar a fazer transformadores, preciso começar a dividir essa energia. Tá muito bagunçado minha parte. Eita, copiei aqui uns fios aqui que não era para estar nos planos não. Aí, tanto é que os fios estão ficando vermelhos, ó. Eu tive que separar aqui alguns geradores a hidrogênio e a gente perde hidrogênio porque não tá atualizando, né? Não estou atualizando esses geradores aqui, então eles estão usando separado.
Tá vendo? Aqui tem gerador, então o negócio é centralizar essa energia e atualizar os geradores. E também começar a usar trajes nessas partes mais inóspitas aqui do asteroide, né? Porque os duplicantes estão vindo para cá sem traje, eles ficam sem ar, e aí prejudica tudo, né? Então o negócio aqui já é começar a usar tubulação também de plástico. Qual é a minha ideia? Minha ideia é que a base seja fechada aqui nesse ponto aqui. Então eu quero passar a tubulação para baixo aqui, ó. Até aqui embaixo eu quero passar a tubulação. Então essas coisas que estão aqui no meio do caminho, eu vou ter que tirar tudo. Então aqui, por exemplo, eu tenho que trocar, tem que vir para cá, por exemplo, isso aqui. E aí eu troco aqui por uma ponte. Aqui. E aí põe aqui, tem mais algum desses? Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Escada eu tenho que tirar, isso aqui tem que sair. Isso aqui, acho que eu nem estou usando mais. É, nem estou usando mais isso aqui, ó, não tem nem por que estar aqui. Então pode desconstruir. O que mais? Acho que só isso, dessa parte, desse lado aqui, né? Do outro lado eu também vou fazer, mas por enquanto esse lado aqui. Aqui eu vou trocar por um adaptador de tubo. Cadê o adaptadorzinho? Acho que eu vou ter plástico suficiente para fazer pelo menos um lado. O adaptador. Aqui. E boa. E aí aqui, deixa eu desconstruir estruturas. Então, qualquer estrutura que tiver no caminho, até essa altura aqui, ó, até a altura da cozinha. Aí, então ali embaixo eu não preciso mexer. Essa altura aqui, então aqui eu não preciso mexer, ó. Aqui não vai passar a tubulação, pelo menos por enquanto. Eu troquei aqui para bomba de gás pequena. Porque com a bomba de gás pequena você pode fazer isso aqui, ó. Você pode colocar um bloco sólido logo acima dela, porque ela pega em cruz aqui assim, ó, nessa área aqui. Você colocando um bloco aqui, ela pega só a parte de baixo, ó. Ela puxa menos, mas você consegue mecanicamente ela é melhor do que a bomba grande, né? A bomba pequena mecanicamente ela é melhor do que a bomba grande. Você consegue filtrar melhor aqui os gases que estão na parte de baixo. Mas eu acho que eu tirei lá em cima, então esse cloro aqui ele vai acabar acumulando. É, ele já tá acumulando aqui, ó. Mas é bom que vai puxando. Lembra que eu falei para vocês que o cloro ia ir descendo? Tá vendo? Ele tá descendo bem na manha aqui, ó, e tá vindo para cá, ó. O do lado de cá já praticamente acabou, tá vendo? Esse cloro aqui, ó, ele tá sendo puxado para cá, ó. Da mesma forma que aquele outro tá vindo para cá. Então, a gente anula todo esse cloro aqui daqui a pouquinho. Vamos lá. Vamos puxar aqui a tubulação. Então os duplicantes. Eita, mijaram tudo aqui. Então eu vou fazer minha primeira estação mais ou menos aqui, ó. Estação de lançamento. O ideal é que a hub tenha pelo menos umas três estações. Tipo assim, ó. Né? Porque como eu tô sem o mod da estação de lançamento. Eles usam mais de uma, né? Se você tá usando o mod da estação de lançamento, eles não usam mais de uma, tá? Eles só usam uma só. E aí eles ficam aguardando para usar a próxima. E aí sem o mod eles conseguem usar outras. Então isso aqui vai ser assim, ó. Aí aqui eu tenho que tirar essa escada. Isso aqui desce. Ih, cara, uma escada. Porra. Joguinho não dá boi mesmo pra gente pra usar a tubulação, né? Isso seria uma coisa que os desenvolvedores deveriam ter mudado já há muito tempo. O tubo de tráfego, ele deveria ser estrutura de fundo. Aí. Boa. Deve estar limpo já o caminho até lá embaixo. Eu acho que vai dar certinho o plástico. Ó, então, acho que vai ser mais ou menos aqui, ó. A primeira. Vai ser mais ou menos aqui a primeira. Aí a gente vai espalhando, né? Esse é o esquema. Então a próxima estação é aqui. Aqui eu tenho que trocar por um adaptador. Ai, como o mod faz falta. Eu acho que o mod foi descontinuado, tá? Para o cara não ter feito ainda, provavelmente esse mod foi descontinuado. Já vou fechar esse lado aqui, porque o outro lado tá aberto, né? Então assim que tiver pronto essa parte aqui, o que que eu tenho que fazer aqui para os duplicantes não acessarem o lado de lá? Tem que fechar aqui. Eu tenho que fechar. E a cozinha, né? Fechar aqui, ó.
né, para os duplicantes não poderem passar sem o traje. Aí aqui eles não conseguem voltar, mas aqui eles conseguem descer. Só até ter o tubo. Vamos dar uma prioridade nesse tubo aqui. Assim. É, eles não vão usar enquanto não tiver energia, né? Então tá tranquilo. Voltando para nossa parte energética, o nosso backup energético é o hidrogênio, né? Então o hidrogênio garante quando não tem energia. Eu acho muito difícil faltar energia nessa base. É muito difícil mesmo, né? Mas vamos fazer ali o nosso nossa estaçãozinha de hidrogênio, aquela nossa padrãozinha lá. Então aqui já tem quantos drecos aqui? Tem três, né? O sensor de sala aqui, Marcelo, fica mais fácil. Tem três criaturas aqui, então aqui só vai mais uma, né? Pela minha configuração aqui só vai mais uma. Acontecendo lá. Ok. Ah, ele já tá terminando tudo aqui já. Então, vira pra cá. Vira pra cá. Eu acho que eu desconstruí a cama lá dentro, então eu posso construir a cama aqui em cima já. Aí, camona bonita pra você, mano. Aí eu preciso de um refeitório aqui, né, pra ele. Vou colocar aqui, ó. Aqui eu vou trazer pelo menos seis duplicantes. Então, um, dois, três. Aí, dois espaços. Quatro, cinco, seis. Aqui, ó. Vai adiantando aí o serviço já. Três. Quatro, cinco, seis. Um bebedouro. Vou ter que ver como é que tá o chumo lá, mano. O chumo. Passei o bebedouro aqui. Aí. Bebedouro. Volta em Tuleu. Como é que tá a situação? A situação tá braba aqui. Tá liberado já, né? Tá liberado já. Até quebrei o cano aqui. Eu tinha feito um a mais de tamanho aqui, né? Mas eu já acertei já. Agora tá 64. Falta o item de decor pra completar aqui. Banheiro tá ok. Item de decor. Pode ser o bloco grande de mármore. E depois ele que tiver um duplicante que faça esse serviço aqui, ele já completa. Mas a parte do banho tá pronto, o banheiro tá pronto. Preciso mudar os quartos, né, também. Não tá legal esses quartos aí. Eles têm plástico aqui. Vou quebrar essa parte e fazer o quarto aqui em cima. Então essa parte aqui eu vou remover, ó. E sai. Um, dois, três, quatro. Sai também. Sai. E essas estruturas de fundo aqui. Sai também, que senão eu não consigo construir. Tira tudo logo. Aí. Aí aqui, pelo menos por enquanto, vai caber pelo menos três duplicantes, né? Marcelo, tá lá em cima, pô. Posso colocar quatro, né? No tamanho máximo aqui eu posso pôr quatro, mais apertadinho. Mas vão seis duplicantes nessa base. Então eu vou colocar três, vou fazer outro quarto depois. Assim, ó. E aí eu já fecho aqui como quarto já. Vou colocar o item de decor também já, para ficar no esquema. Boa. Eu poderia até fechar com uma portinha. Mas depois eu ponho a porta grande, então não tem muita necessidade não. Aqui é bom escavar para eles construírem por cima, que eles não conseguem construir aqui por baixo. Beleza, aqui eles vão se virando. Já puxou a água aqui? Já puxou, então significa que eu posso simplesmente dar um clears aqui, ó. Não, aqui para a água vir, né? Aí. Vai encher tudo de água. Agora o clears é aqui. E aí eu conecto esse cano aqui de volta. Certo? Agora eu vou lá dentro. Desconstruir já. Então desconstruo agora isto. Isso aqui também posso desconstruir. A bateria tanto. Isso aqui eu vou tirar também para ele não carregar mais. E agora ele praticamente não vai mais entrar aqui. Ele vai fazer tudo lá já na base já. Ok. Tem alguém preso? Não. Certo aqui. Ah, agora tem quatro drecos aqui, ó. Tá vendo? Então, pelas configurações que eu deixei aqui,
O próximo Draco que nascer, pelo caminho que os duplicantes fazem, vai ser entregue já nesse aqui, ó. O próximo Draco, ele já vai ser entregue aqui. Por que que parou o crescimento aqui? Porque faltou carvão. Então eu preciso acelerar logo essa parte energética mesmo, porque não tá chegando energia aqui, ó. Então eu parei de produzir vidro e metal, porque eu tava usando carvão para isso aqui, tá vendo? Então tem que acelerar essa parte energética para finalizar logo isso aí. Essa parte do meio aqui, eu vou trocar por transformadores aqui, então eu vou espalhar energia a partir desse ponto. Aqui os duplicantes só vão chegar com traje, né? Nesse ponto aqui os duplicantes só vão vir aqui com traje. Eu acho que eles já construíram tudo aqui. Não, ainda não. Tô construindo. Ai, não vai fazer curva aqui. Putz. Ai, Marcelo, Marcelo. Vou ter que tirar isso daqui. Vou ter que tirar isso. Tirar isso. Tirar isso. E tirar isso. Esqueci desse detalhezinho. Tem um mod que permite que você faça a curva fechada com a tubulação. Fechou aqui já? Caramba, não era pra ter fechado ainda. Aberto mais um pouco. Eles só vão conseguir sair quando tiver energia lá. Aí. Agora aqui nós temos um problema. É que se eu descer mais, eu vou ter que tirar isso aqui que eu não queria tirar aquela hora. Pra onde eu posso levar essa tubulação? Pra cá, né? Pra cá, ó. Tem um espaço certinho aqui, ó. Isso aqui eu fechei porque quando tava filtrando. Ó, tá vendo? Tá parado porque não tem cloro. Tá parado porque, ó, vai chegar o cloro aqui agora, ó, quer ver? Ó. E me deu o olé. Tem dióxido de carbono embaixo. Por que que tava acontecendo? Quando a bomba grande tava puxando o dióxido de carbono, ela tava jogando aqui para baixo e o dióxido de carbono tava pegando o menor caminho e tava voltando para cá. Então eu tava jogando o mesmo dióxido de carbono para cima outra vez. Tá? Então fazendo isso aqui eu resolvi dois problemas de uma vez só, mas agora eu não preciso mais dessa. Isso aqui. Então a estação vai ser aqui agora. Perfeito. Ó, um lugarzinho já no esquema aqui para estação. Vou tirar essa escada daqui. Aqui vai entrar aqui. Ótimo. Já temos uma saída já. E mijaram aqui na planta. Eita! Mijaram tudo aqui. Ainda bem que a pressão tá alta. E aí não solta. Não solta o gás, né? Vocês estão vindo pegar enxofre? Ah, esse enxofre, beleza. O que que tá acontecendo? Eu acabei fazendo uma comida aqui que eu não esperava fazer. E eu tinha esquecido de quão boa essa comida é. Que é a torta. A torta é muito forte. Essa torta aqui, ó. Torta mesclada de frutas. Ela vai 3 grãos de trigo das neves. E vai. É 1.000 calorias de laga-fruta, né? E o fruto de seda grelhado. Tá vendo? Vai esses três aqui. Só que ela é qualidade 5. Ela dá 4.200, ela é qualidade 5. É muito forte. Ela é muito forte, tá? É um combinho aí de fruto de seda grelhado com laga-fruta e 3 grãos de trigo das neves. Ela não é cara, se você for ver bem, ela não é cara. E ela é extremamente forte. Se você pegar o pão apimentado aqui, por exemplo, ó, ele é 10 unidades de trigo das neves, ou seja, muito mais caro, né? Muito mais caro. E 1 quilo de pimenta coquinho. Só que ela dá só 4 mil calorias. Tá? E é qualidade mais 5 também. Tá? O hamburgão aqui, né? Que é o top da balada, né? Ele é mais 6, né? Mas para fazer ele, precisa da carne, precisa do alface. Ainda nem plantei alface. Mas a torta é muito boa essa torta aí, tá? Eu nem tinha me atentado que eu ia acabar fazendo ela de sem querer. Os duplicantes já. Eu falo nisso, eu tirei os consumíveis deles aqui, o fruto de seda grelhado. Deixa eu ver. Não, não tirei, ó. Não tirei o fruto de seda. Fruto de seda cru, né? Deu grelhado. Aqui é o cru e o grelhado. Aí, tirei. Beleza, o alface também. Tira. Isso aqui também tira. Semente excelente. O resto. A carne também, ó. Tira. Ixi, mano, esqueci de tirar aqui as coisas todas. Barra de lama. Isso aqui eu acho que eu deixei tudo habilitado numa época de vacas magras, né? Quando o bicho pegou, acho que eu desabilitei tudo. Ok, a parte da tubulação acredito que já tá.
Pronta. Certo? Para carregar isso aqui, eu não vou poder usar esse cabo condutivo aqui, mano. Não vou poder usar ele. Tem alguém estressando muito aqui. Quem é? Felipe. E panos estourados, beleza. Tá. Vamos secar aqui. Essa parte aqui, ela vai passar a ser isolada também, né? Os duplicantes não vão ter acesso a essa parte aqui logo mais. Eu acho que eu tenho que passar. Não, em vez de mexer aqui, vamos para a parte energética logo. Vamos lá. Aqui é o meio da base, né? O meio da base é aqui, ó. Então, pegando desse ponto aqui, eu posso fazer duas estações de energia, uma para cada lado. Deixa eu ver aqui. Dá mais ou menos assim, ó. Aqui é o meio. Esse bloco aqui é vazio, né? Então, começando a partir desse ponto aqui. Acho que uma estação é o suficiente só. Ah, não, pera aí, mas aqui vou ter que ter transformadores, né? Então eu vou deixar mais um de altura. Vai ser a partir daqui, ó. Já com três de altura, né? Para dar aquela regulada na temperatura, não deixar muito fechado. E ele vem até aqui, ó. Assim. Um alerta amarelo. Nossa, eles não construíram aqui em cima ainda. Ah, eu coloquei prioridade 9 nos tubos, né? Fazer isso aqui logo que não tá pegando essa energia, que tá pegando só essa aqui, ó. Mano, como é que vai gastar tudo isso de energia? Me respondam. Me respondam como é que vai gastar tudo isso de energia. Vamos lá. Aqui é o meio, então aqui tem dois de altura e aqui tem mais dois. Posso tirar isso aqui. Energia. Gerador é hidrogênio. Então vai ser um aqui, pula um de altura, pula um de altura, um aqui e um aqui. Quatro, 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 quatro. Né? Aí do lado de fora aqui eu posso pôr mais transformadores. Tá? Em volta aqui eu posso pôr mais transformadores. Então a gente mantém o mesmo padrão aqui, ó. Aqui. Aqui. E aqui. Certo? Então eu preciso de adaptadores. Pode ser um adaptador potente. O que que eu posso usar aqui? Eu tenho bastante cobre. Vou pôr embaixo, põe em cima. Põe em cima porque embaixo o duplicante vai passar na porta, né? Então, eu posso tanto colocar um só e distribuir pelo lado de fora passando com o outro, mas eu vou colocar aqui para manter um padrão. Vou colocar assim, ó. Para manter um padrãozinho. E aqui a gente fecha diretão. Perfeito. Aqui eu coloco portas, né? Duas portinhas. Uma aqui. Aqui vai mais um adaptador, que é o da bateria. Ela que vai regular aí essa energia, que vai ser interligada com a energia principal. Né? Provavelmente com. Eu não sei se dá para ligar com a energia wireless na energia principal isso aqui. Eu acho que talvez não. Talvez o jogo não vá permitir. Talvez o mod não permita essa interligação. Aí a bateria vem aqui. Tudo isso é interligado. Assim. Opa, bateria aqui. Ligado nessa bateria aqui. Aqui dentro tem uma estação de energia que eu posso colocar tanto para cima quanto para baixo. Eu posso pôr essa estação tanto aqui nessa altura quanto aqui nessa altura. Tanto faz. Aí é da sua escolha. A altura que você vai pôr isso aqui. Normalmente eu coloco aqui porque os duplicantes dão só um pulinho, né? Deu só um pulinho daqui para cá. Então aqui você tem que fazer isso aqui, pelo menos, ó. Assim, basicamente é isso aqui, né? Coloco esse bloco aqui, um bloco aqui para o duplicante poder pular lá para cima. Agora as portas.
essas portas ficam todas abertas. Basicamente é isso, tá? Aí, o que que acontece? Eu posso mandar essa energia. Meu, eu não vou precisar de energia. Eu tô colocando aquilo ali embaixo ali só de alegre mesmo. Porque o que que vai acontecer? O que que vai carregar isso daqui? Eu vou colocar aqui mais ou menos qual que é a minha ideia. A minha ideia é mais ou menos essa daqui, ó. Eu vou utilizar aqui um sender, né? Que ele vai mandar. Ele vai ficar nessa altura aqui. É obrigatório ter ele para mandar o sinal para a bateria wireless, né? Então vai ser assim. Então esse aqui seria tecnicamente o primeiro, né? O primeiro da linha. Cabo potente. E aí ele conecta aqui. Ele vai mandar o sinal para a bateria, para essa bateria aqui. Beleza? E aí eu vou teria vários desse aqui. Só que ele gera calor, né? Isso aqui eu tô colocando no vácuo. Mas tudo bem, é só para vocês entenderem. Deixa eu fazer dois bloquinhos embaixo aqui. E aí a gente já testa isso antes de finalizar o episódio. Prioridade 10 aqui. Ali em cima já tá tudo interligado. Eles vão fazer aquela parte ali. Minha ideia é mais ou menos essa daqui, ó. Então se eu tenho um adaptador potente aqui. Tem um adaptador potente. Pode ser aqui? Pode. Aqui. Certo? Aí, eu vou ter um receiver aqui, né? Esse aqui é o que recebe o sinal. Esse aqui. Ele não deveria ter a saidinha de energia? Tá, beleza. Vamos lá, acelera aqui, duplicantes. Essa parte aqui, por favor. Enquanto eles vão acelerando ali, deixa eu acelerar o jogo aqui. Pronto, aí. Já tá no esquema já. O que que tá acontecendo aqui? O receiver aqui, ele tá pegando lá a energia daquela bateria wireless lá em cima, lá pelo canal 1, né? E tá trazendo pra cá pra bateria inteligente. Então, essa bateria aqui, ela tá com a carga que vai abastecer toda a base. Então aqui embaixo que eu vou encher de transformadores, né, para dar energia para a base. Aí eu posso começar a tirar esses geradores a hidrogênio e começar a trazer para cá para cima já esse hidrogênio. Começar a trazer para cá. Agora não tem muita necessidade que tá meio. O que tá acontecendo aqui? Como minha água? Olha aí. Ah! Parabéns, Marcelo. Muito bom. Faltou esvaziar isso aqui. É, mas já tá em prioridade 9. Jefferson tá vindo. Faltou esvaziar aqui, ó, o bicho. Acabando o oxigênio da base. Tá extra... Deve estar tá quebrando todos os trajes, né? É, por incrível que pareça, não. Bom, enfim. Tá pronto aqui o sistema. Então, o que que tá acontecendo? O wireless sender tá recebendo a carga, tá? A bateria nem precisa estar do lado dele, tá? A bateria nem precisa estar do lado dele. Eu configurei aqui para receber. Eu não configurei nada aqui, para falar a verdade. Deixa eu configurar aqui para ele ligar de novo, voltar a receber. Vai a 50%. Ele não, 100%, né? Ele desliga. Eu vou perder muita energia 100%. Deixa 75% mesmo. Ele vai mandar a energia daquelas baterias e vai chegar a 50K, né? Que é o que esse cabo transporta. Eu vou deixar assim mesmo, só vou mudar aqui para ligar de novo. Quando chegar, sei lá, em 1%, porque vai ser uma paulada só de energia aqui. Então o que eu posso fazer? Eu posso colocar, por exemplo, outra bateria dessa com o canal 1, ou colocar outro sender com outro canal. Tá? Então o que eu posso fazer? Eu posso tirar isso aqui, ó, desmontar. Aí desmonta isso aqui e desmonta isso aqui. Vamos lá, só pra gente se situar aqui nessa brincadeira. Monta isso aqui. Eu e o duplicante perdendo radiação ali. Eles mudaram as contas, tá? Teve um update agora. Inclusive, teve um update que mudou, inclusive, os telescópios. O telescópio voltou a analisar a área em volta, com o sinalzinho, né, de telescópio.
um sinalzinho de telescópio. Inclusive, depois eu preciso testar, mas eu vou deixar sair o update logo para ver se já voltou ao normal. Provavelmente eles mexeriam alguma coisa no telescópio. Vou remover isso aqui. E aqui, o que eu posso fazer? Eu posso colocar uma bateria wireless aqui, né? Ou então simplesmente colocar mais um receiver aqui no canal 1. Coloco ele aqui, ó. Assim. E eu limito ele a 2K por causa do cabo, né? Vou fazer agora já pra gente testar. Ele já tá conectado no cabo aqui. Inclusive, eles não colocaram, né, a tomadinha nele, ó. Não colocaram a tomadinha nele. Já construí pra ver. Aí, tá vendo? Não colocaram a tomadinha nele, mas tem que passar o fio por ele, tá? Tem que passar o fio por ele. Aí eu vou limitar ele aqui a 2K. Eu vou digitar, né? 2000 watts. E aí fica limitado a esse cabo aqui. Então esse cabo aqui não vai quebrar porque ele tá limitado a 2000. Agora esse limite de transferência aqui, eu não sei se é do... Tá, vamos fazer um teste aqui. Deixa ele usar. Parou a energia. Eu acho que eu vou ter que pôr uma bateria aqui. Acho que eu vou ter que botar uma bateria aqui de qualquer maneira. Ele não consegue suprir a demanda. Vamos subir para 5 para ver. Ó, ele não consegue, ó, ele precisa de uma bateria. Vamos. Tá, pera aí. Acho que é isso aqui, ó, o problema. Vamos ver se eles vêm aqui tentar de novo. Não, precisa de uma bateria mesmo, não tem jeito. Tá, então se for pra pôr uma bateria aqui, vamos botar uma jumbo logo, né? Assim. Aí ele vai conseguir transferir 5K para a bateria, né? E aí a bateria vai alimentar os bichos ali, os transformadores, a forja de vidro e a refinaria de metais, que estão parados por falta de energia, né? Que eu tava esperando o carvão, agora não precisa mais. Vamos lá, vamos só esperar o duplicante vir aqui construir. Deve estar vindo alguém a essa altura já, pra gente finalizar esse episódio. Tá? Eles já estão construindo aqui toda a parte que falta. Aqui embaixo eu vou encher de transformadores, mas eu preciso de mais minério de metal. Então já chegou a hora de começar a trazer de outros planetas. Mas, né, tem que esperar o update. Então o próximo episódio provavelmente a gente já está dentro do update já. E acredito que já vai estar tudo certo. Vamos, vamos, vamos. Aí, agora sim. Vai carregar quando a bateria estiver em zero, não. A bateria estiver em 10, ele carrega. Aí, agora sim, ó. Só que tá gastando 1.200, né? Ele não tá. Tá carregando a quanto aqui? Pera aí, tem alguma coisa errada. Acho que eu tenho que trocar o canal lá, viu? Acho que usar o mesmo canal não é uma boa ideia, não. Tá carregando muito devagar, tá estranho. Ó, não tá carregando a tempo a bateria. Ele não tem limite de carga. Ele tá soltando, ó, tá mostrando aqui, ó, ele tá soltando 5 mil, ó. Tá soltando 5 mil, 4.750 watts ele tá soltando, mas não tá chegando na bateria. Ó, tá vendo? Aqui eu controlo a quantidade, ó, que ele libera. Eu posso soltar até 5 mil ali. Tá carregando por algum motivo. A bateria tá carregando muito lento. Será que é porque eu tô dividindo com a mesma bateria? Mas depois eu faço alguns testes, mas por enquanto tá tudo... Aqui tá certo, ó. Aqui essa bateria vai começar a consumir logo que... esses transformadores forem ligados. E que deu. Quebrou o cabo aqui. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. No próximo episódio, provavelmente a gente já tá no update. O cloro desceu pra cá. Como eu falei que ia descer, né? A gente continua todo esse sistema aqui no próximo episódio. Valeu. Falou. Valeu, falou nada. Eu descobri qual que foi o problema aqui. O meu sender aqui, ele tava pra 200 watts aqui, ó.
Então ele estava só enviando 200 watts só, tá? Então eu coloquei ele para 5K aqui, e aí a bateria está recebendo agora esse 5K, né? Tá mostrando aqui quando ela ganha e quando ela perde, ó. Tá vendo? Ele tá tipo indo e voltando, ela tá vendo? É que ele tá perdendo aqui porque tá mandando para cá o 5K. Mas agora tá mantendo aqui a energia, tá vendo? Agora ele consegue produzir e a energia fica na bateria ali de boa. Então agora tá funcionando tudo certinho. Tá perfeito. Beleza? Então a gente se vê no próximo episódio e agora sim, valeu. Falou. Watching it end.